O livro de Jó, capítulo 42, verso 12, diz assim: Assim abençoou o Senhor o último estado de Jó mais do que o primeiro. Querido amigo, ouvinte, irmão, que Deus abençoe a tua vida, que Deus abençoe o teu lar. Somos gratos a Deus por mais um sábado que Deus nos permite. Olha só, no mundo em que vivemos é bem comum nos decepcionarmos com pessoas. Muitos de nós já fomos injustiçados, trapaceados, roubados, traídos ou humilhados. E tivemos prejuízos financeiros, morais ou de qualquer outra natureza. Eu confesso que tudo isso é muito desagradável e ninguém gosta de passar por situações como essas. Mas não temos o direito de alimentar o ressentimento e nem devemos colocar a nossa esperança e expectativa em pessoas, mas somente em Deus. Eu não conheço a tua vida, a tua realidade no momento, mesmo que aparentemente tenham acontecido perdas. Deus está sempre ligado na nossa vida e nas nossas necessidades. Ele sabe como dar o melhor desfecho a qualquer história. Permanece imutável e fiel a tudo que um dia Ele nos prometeu. O versículo que acabamos de ler fala de Jó. Jó perdeu muitas coisas em determinada época da sua vida. Satanás tentou destruí-lo completamente e quem acompanhava a sua vida podia concluir que era o fim para ele. Acabou-se. Não tem mais o que fazer. Afinal, a sua saúde, os seus bens, a sua família, seus amigos, a sua reputação, tudo tinha sido altamente afetado. Tudo tinha sido destruído na vida dele. Só restou ele, com um pouco de saúde. Mesmo sem família, sem os amigos, sem as suas condições financeiras, tudo tinha sido afetado. Jó estava doente, só restou o seu fôlego de vida, mas Deus não permitiu que ele acabasse assim. No entanto, no momento certo, o Senhor se levantou em sua defesa e, além de abençoá-lo com muito mais que tinha, ainda restaurou o seu próprio relacionamento. Jó pôde dizer que passou a conhecer o Senhor de fato e de verdade, e não apenas de ouvir falar. Quem sabe esse devocional chega agora a você, amigo ouvinte, que esteja passando por situações complicadas na sua vida. Você tem se sentido prejudicado em alguma área da sua vida? Fique em paz, pois Deus é quem dá a última palavra. Deus é quem dá a palavra final. E quando Ele iniciar a sua restituição, será muito além do que você um dia imaginou. Não é no seu tempo, é no tempo dele, é no tempo de Deus que o milagre vai vir. Apenas creia e continue crendo de que Deus jamais vai te decepcionar, pois ele não volta atrás com a sua palavra. Ele é fiel para cumprir tudo o que prometeu. Ore comigo nesta manhã. Diga assim: Senhor, sei que aquilo que eu perdi na minha vida retornará para mim de forma muito mais perfeita, pois Tu és um Deus perfeito. Eu abençoo a todos aqueles que tentaram me prejudicar e me destruir, conscientemente ou não. Eu declaro que todos verão a restauração da minha vida e a restituição de tudo que eu perdi, para a Tua honra e glória. Eu oro a Ti, Deus, em nome do Teu Filho amado, Jesus Cristo de Nazaré, entregando a minha vida nas Tuas mãos, crendo que o Senhor tens o melhor para mim. Amigo ouvinte, que Deus abençoe a tua vida, que Deus abençoe o teu lar. Um abraço do teu amigo Miquel Souza. Tenha um ótimo final de semana. Que Deus te abençoe.